basicamente uma reunião que tratou de dois temas. A Conferência Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que está em processo já, já estamos com as etapas municipais em andamento, teremos as etapas estaduais, regionais e depois a etapa nacional. E a discussão sobre a PEC 171, que visa a redução da maioridade penal, onde o Conanda expressou à presidenta a sua posição contrária a essa PEC. O Conanda também expressou não só a sua contrariedade à redução da PEC, mas também uma grande preocupação com a alta letalidade que afeta jovens, adolescentes no nosso país, né, com um elevado índice de homicídios. Na realidade, ao mesmo tempo em que os jovens estão sendo apresentados como os que sofrem violência, né, nós temos um elevado índice de ocorrência de homicídios de adolescentes, principalmente adolescentes pobres, adolescentes das periferias, adolescentes negros, né? Então também pautaram isso e também apresentaram as mobilizações que o Conselho Nacional está fazendo, no sentido de mobilizar setores da sociedade, sensibilizar os parlamentares para que não seja aprovada essa proposta de emenda à Constituição. E também apresentar uma proposta ao governo, de o governo criar um grupo de trabalho interministerial, porque esse ano nós comemoramos 25 anos da sanção do Estatuto da Criança e do Adolescente. Então a ideia é de fazer um grupo de trabalho interministerial, foi a proposta que o Conselho apresentou, a presidenta aceitou imediatamente, para fazermos um levantamento dos principais indicadores que colocam a situação da infância, da juventude, da criança e do adolescente no nosso Brasil, como evoluiu nesses 25 anos. Né? Todos nós temos muito claro que houve um grande avanço nesses 25 anos. Eu só vou dar um dado. Né? A taxa de mortalidade infantil em 1990 era 47 para cada 1.000 nascidos vivos. Essa taxa de mortalidade infantil hoje está 14 por cada 1.000 nascidos vivos. Nós tínhamos, em 1990, 25% da população brasileira vivia em situação de extrema pobreza. Esse número caiu enormemente. Né? Mas de vermos todos esses indicadores através de um grupo de trabalho interministerial, não só para conseguirmos ver o que esta legislação do Estatuto da Criança e Adolescente permitiu de melhoria para a criança e adolescente no Brasil, mas também para a gente ver ainda aquilo que eventualmente, e obviamente que existem coisas que não tiveram ainda a sua solução, também para estabelecer estratégias de enfrentamento e políticas públicas que venham a garantir, né, os direitos das crianças e adolescentes no nosso país. Só uma questão, antes de você puder responder, qual que vai ser a estratégia concreta para evitar a aprovação da proposta no Congresso? Hoje já foi parlamentar, você sabe que, enfim, tem os interesses específicos lá. Como é que o governo vai se mobilizar para evitar a aprovação dessa proposta e qual foi o pedido do presidente nesse sentido? Olha, não é só uma questão de governo, nós entendemos que essa é uma questão da sociedade brasileira, né? É óbvio que a presidenta Dilma, o governo, tem uma posição contrária à redução da maioridade penal, mas nós achamos que essa não é uma questão só de governo, essa é uma questão da sociedade. Então, nós confiamos de que, quando o debate, né, for colocado, quando tiver mais luz nesse debate, vai ficar claro que a redução da maioridade penal, em vez de reduzir o problema da criminalidade e da violência, tenderá a aumentá-la, porque colocar adolescentes em prisões de adultos nos parece que apenas servirá para, né, que esses adolescentes sejam cooptados pelas facções de crime organizado que existem. Né? E, ao mesmo tempo, mostrarmos, né, que o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele não torna o adolescente impune. Né? O adolescente que comete ato infracional, ele tem penalidades previstas, ele é privado, inclusive, da liberdade. Né? Mas tem uma parcela da sociedade que acha que eles são impunes. Então, nós precisamos mostrar à sociedade que não é assim. Em alguns casos, os adolescentes chegam a ficar mais tempos privados da liberdade do que adultos, que eventualmente tenham cometido um crime análogo ao adolescente. Então, nós temos que esclarecer a sociedade. Né? E o que a gente tem visto é que muitos parlamentares que iniciaram o debate de um jeito, né, extremamente favoráveis à redução da maioridade penal, muitos já mudaram de opinião. Né? Então, é um debate que está em curso, ainda não está concluído. Né? Quando for colocado esse debate, ministro, o governo pretende negociar com a oposição para angariar
esse apoio? Olha, é importante dizer que nós temos deputados, deputadas, senadores e senadoras de todos os partidos, inclusive da oposição, que se colocam contrários à redução da maioridade penal. Né? Não é só a presidenta Dilma que se manifestou, o próprio presidente Fernando Henrique Cardoso já se manifestou. Tem um conjunto enorme de entidades, depois a Angélica e o Nicodemos podem dizer para vocês, várias entidades da sociedade civil organizada, extremamente importantes, que já se manifestaram contra a redução. Todos esses setores estão dialogando, trabalhando, conversando com os parlamentares, né, e com a sociedade para mostrar que, isso, que esta solução não é uma solução. Né? Isso é uma estratégia, ministro? Isso não ficou claro. Assim. Por exemplo, como o senhor falou do ex-presidente Fernando Henrique, há uma intenção de fazer uma campanha? Assim, nós já fizemos uma reunião de todos os ex-titulares da pasta de direitos humanos em São Paulo, onde todos os ex-ministros do governo Fernando Henrique Cardoso estavam presentes, o Paulo Sérgio Pinheiro, o José Gregory, o Gilberto Saboia e todos os ex-titulares da pasta durante os governos do presidente Lula e da presidenta Dilma. E assinamos um documento conjunto, né, nos manifestando contra a redução da maioridade. Então, a nossa estratégia é mostrar que isso não é uma questão só do governo, é uma questão da sociedade, é fazer o diálogo, o debate, né? Desmistificar determinadas questões. Né? Eu acredito que tem determinadas questões que não devem ser submetidas a referendo. Eu acho, por exemplo, que um referendo sobre se deve haver tortura não pode ser feito um referendo. E mesmo que fosse feito um referendo desses e a maioria das pessoas se manifestasse a favor, não acho que devesse ser transformado em lei o direito à tortura. A mesma coisa a pena de morte. Acho que tem determinadas questões que não há necessidade de fazer um referendo. São questões que o constituinte originário, né, ele inclusive colocou como cláusulas pétreas. Na nossa opinião, inclusive, a questão da maioridade penal, né, da forma como está posta, é cláusula pétrea da Constituição. O fato de 85% da população brasileira ser a favor da redução da maioridade penal, como sua pesquisa do Estado do Ibope, é um dos motivos que faz o senhor e o governo? Já há outras pesquisas que mostram, por exemplo, aqui no Distrito Federal, números completamente inversos a esse, onde a pesquisa feita aqui indica que a maioria das pessoas é contra a redução da maioridade. Então, saiu bom, mas eu estou dizendo, pesquisa é um retrato de momento, né? É legítima a aspiração da sociedade brasileira por mais segurança, obviamente, né? Nós reconhecemos que é necessário isso. Agora, o que nós estamos dizendo é que tem muitas pessoas que têm essa opinião porque acham que o adolescente não pode ser privado da sua liberdade, que ele pode fazer qualquer coisa e ele não sofre nenhuma sanção. E isso não é verdadeiro. Então, nós acreditamos que à medida que as pessoas vão tendo conhecimento das coisas, facilita. E eu acho que, inclusive, vocês, como profissionais de imprensa, os órgãos de comunicação no quais vocês trabalham, podem cumprir um grande papel de esclarecimento à população, né, mostrando casos concretos. Se tu pegares um adulto que comete um homicídio simples, por exemplo, é possível que esse adulto que comete um homicídio simples fique menos tempo privado da sua liberdade do que um adolescente, à luz da legislação que temos hoje. Mas só para dar um exemplo. Então, eu acho que a nossa estratégia é de estabelecer um processo de esclarecimento da sociedade brasileira e dos parlamentares.